Hello! Como é que é? Já há algum tempo não eras a primeira a chegar. Bom dia, Juba. Tudo bem contigo? Ora, vamos lá pôr isto aqui a fazer outra lista de reprodução qualquer. Vamos aqui para os ao vivo, que é a que tem mais. Mas pôr a partir de onde ele não viu. Se calhar já os viu a todos. Não. Não viu a partir daqui, pelo menos. Dani, como é que é? Tudo bem? Bom dia, bom dia. Deixa eu lá ver se eu tenho aí água. Dinamite, como é que é? Tudo bem? Está tudo bem com vocês, malta? Como é que é? Fim de semana? Não há escolinha, não há trabalho. Espetáculo! Estava ali a organizar umas encomendas e entretanto já vi que me faltou uma cena, uma chave. Umas chaves próprias para abrir as Nintendo 64, as Super Nintendos e etc. Já agora vou já meter ali a chave. Enquanto a malta também vai chegando. Já aqui temos o material para o PC para montar. E vendi finalmente uma calculadora que tinha lá para casa, uma TI 84 Plus, ou que é que era aquilo. Portanto, a senhora perguntou se tinha cabo, eu vou-lhe arranjar um cabinho. Onde é que andam os cabinhos disto? Eu sei que tenho para aí cabos para isso. Ora, hoje, amanhã trabalhas? Skeret, como é que é? Tudo bem? Diogo Barros, boas. Bom dia. Eu agora não vejo os alertas também, né? Que bom. Nem sei o que é que se passou. Um host. Já, foi um host. Diz ali. Ali não diz, ali diz. Pronto. Enfim. Obrigado pelos vossos hosts. Agora o do Dinamite já aparece no chat. Uns aparecem, outros não. Enfim. Skeret, está tudo a andar, meu. Está tudo a andar. Quando não está, olha, a gente tem que tentar pôr as coisas bem e não se chatear com as coisas que estão menos bem. Ainda no outro dia vi um cabo desses de USB para mini USB. Para aqui a mais. Não sei porque tinha a ideia que tinha sido aqui na gaveta das PlayStations Portable. Tipo isto, não é? É isto. Ok, este tem cá um jogo. Good, good. Então é um joguinho. Acho que está estragada. Como é que é, Freitas? Tudo bem? Olha, aconselhas qual o rato da Razer Dead Eider? Ou seja, o Razer Dead Eider ou o Ozone X40? Pá, Razer é Razer e costumam ser bons, embora haja muitos haters na Razer. Mas esse Ozone Neon também me parece muito bom rato. Pá, se fosse eu a escolher, deixa-me lá ver, o X40
X40 não é aquele que dá para trocar as laterais e tudo, pois não. Esse já é o X90, acho eu. Portanto, eu acho que ia para o Razer pela fiabilidade dele. É isso mesmo. Pá, eu pessoalmente ia para o Razer, mas pronto, é uma opinião pessoal, obviamente, né? Isso pode variar bastante. Não está muito bem, Freitas? Pá, temos que tentar pôr bem, meu. A gente não nos podemos estar a chatear, meu. Desliga o alarme, chegou o gatuno! Desliga o alarme que chegou um gatuno. E ainda recebi um... Chuchuchu. Um emote. Gatuno, muito obrigado. 12, 12 meses. 12 meses. E ainda por cima, escalão 2. É a macho. Ou macha, se for menina. Não interessa. Muito obrigado, amigo. Muito obrigado. Deixa-me baixar aqui um bocadinho o som que eu estou-me a ouvir um bocadito depois. Iris, como é que é? Tudo bem contigo? Já tenho esse emote todos desde o primeiro dia? Pois, eu não tenho. Também Passa não. aqui o comboio. Quem é Iris? Muito obrigado. E se partilha, 10 pessoas são 500 bits. Eis, ó Iris, muito obrigado mesmo, de coração. Muito obrigado aí pela tua ajuda. Passa ao comboio. Se houver mais algum evento, sim, passa ao comboio. Portanto, tenham cuidado, malta. Fujam da linha, fujam da linha. Iris, de coração, muito obrigado, a sério. Muito obrigado pela tua ajuda, pelo do Gatuno e todos, todos. Obviamente, os estarem aí já ajudam. Se participarem ainda mais, mas obviamente. Quem ajuda de outra forma, melhor ainda. Está aí o Está comboio. aí o comboio. Obrigado, Juba. Mais 100 bits, então, e temos aí o comboio. Portanto, quem quiser participar, pode participar e, além de ajudar, também ainda recebe um emotezinho exclusivo, caso não o tenha, né? Depende depois do nível também do comboio. Eu, nível 1, já os tenho todos. Nível 2, acho que também. Daí para a frente, acho que não tenho todos. A ir com tudo. Para cima delas, que não cão. Ou para cima deles, depende do ponto de vista. Pedrito, como é que é? Tudo bem? Gongas, yo, bom dia. Pá, Diogo, eu ia para o Razer, sinceramente. Desses, eu continuo a dizer a mesma coisa. Eu acho que ia para o Razer, mas é uma questão de opções, de opiniões, percebes? Né? Que é a miúda daqui que está sem sede. Pergunta ao gatuno: este comboio tem a fonte de alimentação variada? A gente arranja-lhe já fontes. Olha, temos aqui uma voadora. Esta até tem asas e a gente mete o gajo a andar. Bora? Pedro, 3060 ainda não saiu e acho que ainda nem sequer foi anunciado. Portanto, estarmos a divagar à espera de algo, acho que não é por aí, meu. Portanto, por enquanto tem que ser a 2070. Né? Está aí alguma menina que não tenha sub? O Gatuna está com vontade de dar um sub a uma menina. Não sei se está para aí alguma ou não. Se tiverem. Digam. Ora. Boas, Fico, tudo bem? Estás a falar Ryzen. É, são coisas diferentes. São coisas diferentes. Eu estava a falar do Razer do rato. Default 1060 com 2700X. Dá, obviamente. Ele está a ser. Essa palavra que eu ouvi dizer que era proibida. Não faço ideia, não faço ideia, mas desde que seja com respeito, acho que não. Acho que não é por aí. Também não me parece que o Gatuno venha para aqui para engatar. Né, Gatuno? Ganda Gatuno! Olha, Gatuno, já tens um PC! Hã? Ganda PC! Temos que mudar esses sub-badges, mas também não faço a mínima ideia do que é que se colocará. Embora. Eu acho que estão fixe. Falta-nos o de 2 meses, que não temos nenhum, mas também não é para aí. Não é para engatar, é apenas para o 69. Ah, tens 68 subs dados? Ou estás a tentar convidá-las para alguma coisa? Capa! Mete-se a cara de um bote. Ah, que simpática. Hein? Pim!
Bem, malta, hoje finalmente temos um computador para montar. Portanto, vamos tratar dele. O gatuno só quer fazer BS, HBS, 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 HBS. BSH, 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 BSH. Não sei o que é que quer dizer BSH, mas é capaz de ser bom. Gatuno, era com vírgula ou sem vírgula? Hã? Olha, as vírgulas fazem muita diferença. Muita diferença, é verdade, é verdade. Ora, então vamos lá ver. O PC é um H1Z1, se fizerem aí ponto de exclamação hoje. Aliás, já o CRG já fez. É um PC que chamamos de H1Z1. Portanto, leva uma fonte de alimentação Mars Gaming, 8 GB de memória. Neste caso vai levar umas XPG a 2666. Um disco de 1 TB. Um SSD de 240. Um processador i5 9400F. Já sabem, o F quer dizer que não tem gráfica no processador, mas não faz diferença porque vamos lhe colocar uma placa gráfica. O Dani diz que está acordado desde as 5 da manhã à espera para ver montar o seu PC, digo eu. Deve ser ele. Deve ser o dono do PC. Então, a motherboard é uma Gigabyte H310M S2. Malta, desculpem, tenho que interromper a stream. Hoje tenho que fazer off-stream a montagem do computador. Só para fazermos aí o Dani sofrer mais um bocadinho, está bem? Tchau, malta. Fiquem bem. Tá bem. Kanda Gatuno ofereceu um sub ao CTT. Então, 69 subs de oferta do Gatuno aqui no canal. Gatuno, muito obrigado, amigo. Muito obrigado aí pelo teu apoio. Está bué frio? Eu não acho. Por acaso, está bem calor. Tony, como é que é? Tudo bem? Bom dia. Dark, bom dia. Aqui em Lisboa está só um bocadinho. Epá. Por acaso aqui não está, mas pronto, aí está. Varia. Mr. P-Boy, como é que é? Tudo bem? Cá no Porto está frio, diz a Iris. Oh, Iris, com as ruas a subir e a descer que o Porto tem, eu não sei como é que vocês ficam com frio. É só andarem na rua, meu. Aquela porcaria sempre ou é subir ou é descer. E não estou a dizer porcaria no mau sentido, hein? Ainda leve tal da malta do Porto. Cá em Londres está chuva e calor de 5 graus, pois. Mas em Londres acho que é sempre normal. Ela não anda, ela desliza. Ah, não é, é corre, ela corre, ela corre. Há bicho lá fora? Pois é, isto agora... Agora ainda, além de... Né? Ainda temos de ter cuidados com os viroses. Temos que, sempre que possível, ficar em casa, fazer compras, etc. pela internet, já sabem, em www.imperiemultimedia.pt, mas de resto é como quiserem. Honestamente, se pode respirar ar puro, já não posso. Mete-se a máscara. Na rua também não seria ar puro. Andava sempre mais, para mim é mais do mesmo. Sim, não é grande diferença. Mas andavas no dia a dia já? Destroy it. Porcaria, porquê? Queres levar uma pera, ó filho? Não, eu estava a brincar. Eu disse que era a maneira da cena. Ainda há pouco tempo lá tive. Eu gosto do Porto, é diferente. Gosto mais da minha zona, mas gosto. É fixe, é bem fixe. A Iris diz que morre abafada. Esse cara diz que está frio no Algarve. Como é que é, Chico? Tudo bem? Tinhas saudades? É só aparecer. Terça a sábado, das 11 à 1, estou cá sempre. Depois de vez em quando aparece noutros dias. Jardins, pronto, jardins. É um bocadinho melhor. Um bocadinho melhor em termos de coisa e tal. Até logo, Gatuno. Fica bem. Sim, eu também disse que estava a brincar e também estava a brincar contigo. Peninha, como é que é? Tudo bem?
Respira com mais força, tipo. Ora, então vamos colocando as coisinhas para o lado, que é para poder pegar na caixa. Já desempacotei a gráfica, não sei porquê, foi a primeira coisa a retirar do pacote. Agora vamos lá então à caixa. A caixa é uma MCX, basicamente tem a frontal toda fechada, com um risquinho de LED à frente. Tem a lateral toda transparente. E tem uma eletricidade estática que eu já a senti. Daquelas. Boa! Ela é redonda à frente, daí ter desmaiado. Bem, antes de mais, a PlayStation levantou-se ali. Ai, agora não quer ficar no sítio. Já está. Vale é que este lado é acrílico e portanto não a machuca. Ou parte ou fica inteira. Está ok. Dani, está nova. Não se passou nada. Olha para o lado. Faz crescer o quê? Faz crescer o quê? Hã? É se fizer crescer outras coisas, eu tenho que trabalhar mais um bocado. Capa. Não, também tinha aí outra caixa. Se por acaso houvesse algum problema, tinha outra para trocar. É sempre bom ter mais do que uma caixa, porque já aconteceu abrirmos caixas, mesmo aqui em live, abrirmos caixas e as caixas estarem machucadas, por alguma razão, pode acontecer, né? Com o transporte ou assim, pode acontecer. Como é que é, Mr. P-Boy? Tudo bem? Ah, este não é acrílico, este é vidro. Portanto, sendo vidro, tinha que ser uma ganda cacetada. Foi só um encosto ali à PlayStation. O computador estava com ciúmes, tipo, mas estão aqui duas PlayStations a fazer o quê? Né? Eu sou bem melhor. Diz ele. Não sei, sei. Ora, o Tiago aí a agradecer o emote, isso mesmo, malta. Sejam simpáticos e agradeçam as ofertas. Nem que seja um emotezinho esquisito desses K-pops, que eu não percebo ainda bem que raio de emotes são esses. Como é que é, Mask? Agora por fazer por esse emote da mãozinha assim. No outro dia a minha filha passou cá com uma amiga e elas estavam a falar as duas, não sei o quê, de TikTokers ou que era uma coisa qualquer do género, blá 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 blá. E depois, ah, é outra a fazer TikTokers, a fazer biquinho. E eu, oi? Logo, pim! Tipo a estrela, a levantar logo as orelhas. O que é que elas estão a falar? Era isto. Vocês não se riam. Quem não é pai nem mãe, há de entender um dia. Sim, Dani, dá para trocar. Como é que é, vizinho? Tudo bem? Pois, foi o que eu percebi. Deve ser. Se for de um patinho ou coisa parecida. Como é que é, Bird? Tudo bem? Bom dia! Aprendeste agora, pois? Eu aprendi a semana passada. Como é que é, Bird? O Bird agora nem larga o PC, nem dorme. Nem dorme, só quer é a jogatana.
Por acaso a Joana gosta de uma banda desses rapazes. Não me lembro o nome agora, sinceramente. Não me lembro, estava a pensar. BTS, é isso mesmo. É isso mesmo. Foste dormir a 6 da manhã. Ganda vício mesmo, mano. Tipo, parece outro PC, canudo. Como é que é, LRP? Tudo bem? Bom dia. Estávamos a falar aí por causa dos emotes do. Que agora estão a dar quem faz a cena do. Quem dá emotes, quem dá beats, etc. Malta, por falar nisso, o comboio já acabou há um bocado. Eu acho que completámos o primeiro nível, se não me engano. Portanto, muito obrigado a todos. Mais um comboiozinho em que completámos o primeiro nível. Portanto, obrigado à vossa ajuda. Obrigado ao Gatuno, à Iris, à Juba, à Iris novamente e ao Gatuno novamente. Pronto. Eu também ouvi isso, pois. Pá, por acaso nem nunca ouvi. Não posso dizer se coisa, se não coisa, mas. Não me parece. Luís, como é que é? Tudo bem? SRG, boas, tudo bem? Berna, muito obrigado aí pelo teu follow. SRG, muito obrigado também pelo teu follow. Espero que gostem e participem. Eu acho que tivemos há bocado o Pedrito também. Pedrito, muito obrigado aí também pelo teu follow. Espero que gostem e participem. Eu gosto de agradecer um, mas às vezes no meio da conversa acabo por não me lembrar logo. Então somos 7.866. Obrigado a todos vocês. Eu acho que ainda este ano conseguimos chegar aos 8 mil. Já não estamos assim tão longe. Faltam 2 mesitos. Talvez, talvez. Talvez lá cheguemos. Tridi, muito obrigado aí pelo teu host, amigo. Muito obrigado. Um comboio cheio de gatunos e gatunas. Oh, e apanhá-las. Né? Como o outro diz. Queres uma princesa na rua e uma bandida na cama. É mais ou menos isso. Tens um trabalho de sonho. Quem está de fora acha sempre que sim, é normal. É normal. É, né, Caldwari? Não. Mas sim, faço o que gosto, efetivamente. Não posso queixar porque faço o que gosto. Podia era ser mais rentável. É o que eu costumo dizer e não é mentira nenhuma. Quem está um bocadinho por dentro do assunto sabe perfeitamente que é muita verdade mesmo. Muita verdade. Vai bem, Hunter, vai bem. Contigo também. Sabes, filho, as margens são bué pequeninas, meu. A malta não tem noção mesmo. Infelizmente, porque era bom que as pessoas percebessem que as margens são pequenas para também não chegarem. E. Aliás, eu já tive um amigo uma vez, comprou-me um PC, e a gente estava a falar de não sei do quê, e o gajo vira-se: Ah, estás a falar para quê? A semana passada dei-te 1000 euros a ganhar. E eu: Ah, é? Então espera aí. Peguei nas faturas de compra das cenas dele, dei-lhe uma calculadora, faz as contas. O gajo soma aquilo. Ai, mas dá tipo 800 euros, ou coisa parecida, 800 e tal, uma cena assim de género. Então agora mete mais IVA. E ele vai a ver, tipo, mas isto é o preço que eu paguei. Ele, ah, pois é. Portanto, estás a ver que eu não ganhei nada de jeito. Ai, pá, desculpa. Não, não é uma questão de desculpa, é tipo. Quando a gente diz que as margens são pequenas. São pequenas, né? Portanto. Pois, Codora, quem teve na informática há bastantes anos atrás, diz que nessa altura dava para ganhar dinheiro. Agora, epá, a internet tem coisas boas e coisas más, né? Uma delas é o podermos estar aqui, por exemplo, neste momento em que eu estou a partilhar conhecimento, estamos aqui na conversa, posso-vos ensinar qualquer coisa, posso aprender com vocês, né? E depois tem outras que acabam por ser boas e ser más. Inclusive, o esmagar os preços pode ser bom, porque para quem compra, vai comprar mais barato. Mas pode ser mau, porque compram hoje na loja X. E se calhar daqui a 3 ou 4 meses tem um problema e a loja X já lá não está.
Pode acontecer. Portanto, e depois, epá, mas eu poupei 10€. E esse, aqueles 10€ saem-te muito mais caros, né? Porque, pronto, não há. Sócio, como é que é? Tudo bem? Finalmente, fim de semana. Ok, já estagiaste na Baixa da Banheira. Então, estás perto, minimamente perto. A margem das casas de apostas. Epá, pois aí já não faço ideia, Franco, sinceramente. Não me importava de saber um bocadinho mais, mas não sei. Danivich, bom dia, como é que é? Tudo bem? Ora, vai bem, vai trabalhar. Marca de roupa, tenho andado ocupado, não consigo passar muito tempo aqui. Sempre que posso, dou um saltinho para apoiar. Hunter, se quiseres fazer uma linha de EV Tuner, fala comigo. Capo. Matt Charlie, bom dia, como é que é? Está tudo bem contigo? O que é que se está a falar? Tudo um pouco. Está a ver que nunca mais chegava o fim de semana. São os quase vizinhos, já. Quem é que vai vestir isso? Então, olha. Ninguém. Oh, Cold Warrior, que fofinho! A dizer que vestia. Eu achava engraçado fazermos uma linha de merchandising, mas tenho noção que não iria ser muito vendido, obviamente, né? Tenho noção disso. Como é que é, Frank? Uma martelada? Estás-me a querer oferecer uma martelada? Não saí, era de casa. Enfim. Cenas que a tua cara não ia sair na rua. Pronto, sim, normal, né? Peraí, deixa lá ver que eu acho que o cliente vai entrar. Fone que se vai espirrar para o outro lado. Afinal, não. Está só a tentar espirrar. Param à porta para estar a espirrar, não sei para onde. Como é que é, Tiago? Tudo bem? Uma t-shirt com. Há t-shirts mais giras, né? De certeza absoluta. Oh! Está a pôr vir. Não, ela espirrou para o outro lado, mas parou em frente à porta, estava ali tipo a olhar. Ok. Entrou para espirrar e depois saem. Já aparece o tweet que ontem partilharam, né? Alguém a reclamar com uma senhora que ia no autocarro sem máscara. E depois a palhaça, porque não tem outro nome, cospe para cima do rapaz. O rapaz chegou-lhe e deu-lhe uma ajuda para ela sair do autocarro. O único problema foi que ela saiu em alta velocidade e foi cheirar ao chão, mas isso, pronto, é um pormenor. Obviamente, ele também não teve bem, mas pronto, ela teve muito mal, né? Pois, mas já sabe como é que é, né? As pessoas logo, ai e tal, a bater numa mulher. Fogo. Ela teve muito mal, pá. Fogo. O problema é que a máscara basicamente não nos protege muito a nós, protege mais aos outros, né? E há pessoas que não querem saber, né?
Infelizmente é assim. Se todos pensarmos só no nosso cu. Sim, ele não lhe bateu, ele só ajudou a sair em alta velocidade. Pronto. Não viste, gatuno, tiveste que ver. Aliás, nem foste tu que puseste lá nem nada. Dispara, agora é quase todos os dias perto de 3 mil, portanto, se o pessoal não tem cuidado, não tarda. Não são 3, são 6, 7, 8, não para assim. Mas aquilo nem é em Portugal sequer. Não... Mas também os há, também os há. Eu... O mês passado, aliás, faz amanhã um mês, provavelmente, mais coisa, menos coisa, porque é o terceiro domingo, numa feira que fui, estava um casal com um filho sem máscara no meio das outras pessoas todas com máscara, não é? E a senhora ainda estava a reclamar. Tem medo, fique em casa para os vendedores. Tipo, os vendedores fazem aquilo, é a vida deles. Eles ficam em casa, não comem. Né? Portanto, há que respeitar. Não gostas de usar máscara? Pá, olha. Né? Não vais tu para o meio das pessoas. É um bocado por aí. França, 42 mil. França. Bem, eles também são mais que as mães e etc. Né? Mas. Olha, está aí, a Juba meteu aí o tweet que eu estava a falar. Acho que é uma questão de consciência, muitas vezes. As pessoas têm que perceber. Têm que perceber. Epá, senso comum, não é? Luffy, fazes anos hoje, parabéns! Contes muito, amigo. Contes muitos. Já, é esse mesmo. É esse mesmo que eu estava a falar. Contes muitos e a gente que te veja por aí, hein? Coração, parabéns mesmo, a sério. Foi porca, porque já é uma jabardice que espi na cara de alguém, né? Para mais, ainda agora, com esta história do vírus, pior ainda, né? Mas é uma senhora, uma senhora. Ainda há outra senhora a seguir, diz: qual é que é o problema com o homem? What's wrong with you? Sério? Né? Tipo, vem uma cuspidela na tromba, tenho que estar sossegadinho a dizer: olha, dá mais. Epá. Foi mesmo de propósito, só isso. Foi mesmo de propósito. O bacana devia estar a reclamar com ela por causa dela estar no meio de um autocarro sem máscara. De certeza, mesmo. Só pode ser. Bom dia, Miner. Como é que é? Tudo bem? Olha, queria montar um PC e comprar as peças, mas não vou conseguir, infelizmente. É, mano, olha, quando conseguires, se quiseres lembrar da gente, lembra-te, já sabes. Eu agradeço, obviamente. Trazes conteúdo aqui também para o canal, que também é importante. Obviamente, se eu não tiver computadores para montar, não posso montar computadores, tenho que fazer outra coisa qualquer. Nem que seja encher balões de hélio e depois respirar. E falar assim! Olá pessoal, hoje estou aqui e acabou. Pronto, acabou o gajo. Partir das 21 até às 6 não se pode sair de casa, recolher obrigatório. Isso é em França, né? E algumas cidades cá também já estão com algumas coisas. Pá, se ela fez aquele ato. Eu acho que se mete a jeito de. Portanto, também não se pode queixar muito, né? Ora, se todos formos decentes uns com os outros, nada disto acontece. Exatamente, pois. Mas há pessoas que não têm consciência, não têm uma questão sequer de senso comum e de pensar, tipo. Não é só por mim, é pelos meus, é pelos outros, é, né?
O ser humano é o animal mais egocêntrico que existe, né? Só pensa nele, não pensa nos outros. Eu acho que não temos que levar isto como nem um 8, nem um 80, né? Temos que tentar continuar a viver a nossa vida minimamente normal, mas com cuidados. Né? Não vamos nem nos enfiar em casa e não sair mais, mas, né? É mesmo bué frio. E eu aqui a pensar em ligar a ventoinha. Tenho lá um cabo, mas posso desligar. Ah, muito melhor! Agora está bem! É dos PCs ligados. Sou eu que sou muito quente. Sim, há vários PCs ligados aqui, é normal. Passo o dia inteiro de máscara, não é assim tão mal. Mas isso eu acho que é uma questão de hábito mesmo. Se a gente tiver mais horas, vai ser normal e não deixamos de notar tanto. Também acho, sócio, também acho. Como é que é, Jordan? Tudo bem? Gomes, bom dia, tudo bem? Ora, então, temos processador, temos borda, obviamente, temos memória, já temos a fonte aqui a começar a ser ligada, falta a parte de cima, para podermos pôr os parafusos, não é a parte de cima, é a parte de cima da alimentação, claro. Aqui os 8 pinos. Que vamos ter que fazer, passar aqui por trás da motherboard para ficar o mais escondido possível. Soze, ponto de exclamação hoje. E pimba, está aí. Como é que é, Daniel? Está tudo bem contigo? Spook, estás indeciso com 1000 euros. Epá, 1000 euros nós fazemos ter uma máquina bacana, mas tu é que sabes, se quiseres escolher tu peça a peça, escolhes. Se quiseres que eu te veja a melhor opção dentro desse valor, também vejo. Estou cá para ajudar, obviamente, para te vender um PCzinho à maneira X mesmo ao teu gosto. Já tinha em mente a montar um Corsair Crystal, mas depois comecei a ver preço, já tinha uma gráfica, mas tudo o resto bastante caro, peixe. Ora, mas convém até por causa de outros problemas relacionados com o seu uso constante, afastar-me socialmente, baixar e respirar um pouco. Uma das coisas que faço todos os dias é abrir as janelas de casa para circular o ar e também não afetar o nosso sistema imunitário, que convém estar sempre alerta. É verdade, é verdade. É já a próxima sexta, mano, já faltou mais, o Daniel deve estar em pulgas. Em pulgas. Ainda por cima vem cá todos os dias ver o menino. Olha aqui o menino. Hein? Oh menino, estás-te a portar bem. Daniela até fica com comichão nos olhos. Mas olha, não esfregues os olhos. Hein? Esfregues os olhos, que isso é uma das formas. Se por acaso tiveres tido o azar de tocar onde estava o vírus, portanto... Não coces, não coces, não coces o olho, os olhos. Esquerdo e direito, claro. Capa. Podes enfatar primeiro e depois coça. Pronto, coça lá à vontade. O olho é teu. Daniel, grande. Ora, Tarlin, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes.
Não sei se eu acho que não agradeci há bocadinho ao Data Sam, se não me engano. Muito obrigado também pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Malta, este fim de semana eu vou de certeza procurar o teclado para ter a certeza se é o Apex 300, se é o Apex 350 para lançarmos o giveaway. Está bem, malta? Eu não me esqueci e nem estou a fazer de esquecido. Tenho é que confirmar qual é que tenho, se é o 300, se é o 350. Basicamente eles são iguais, só que o 300 tem iluminação branca nas teclas, o 350 tem RGB. Este parafuso está-se a fazer difícil. Está ali a passar o fit stream no rerun. Fit stream é uma maneira de dizer, né? Mas pronto, está feita. Por falar nisso, a ver se aparecem ideias para fazermos outro desafio da comunidade, ou seja, para juntarmos pontos. Já fizemos este, finalmente. Portanto, a ver se tratamos de arranjar aí um novo. Bem, desligar a ventoinha já está bom. Flex, flex aí do Follow Age, quase um aninho. Pois, Luffy, tipo, não pedes valor, dizes, quando pedirem: ah, o que é que queres para os anos, o que é que queres para o Natal? Ai, dê-me dinheiro que eu preciso de comprar um computador. Acho que é a melhor forma de fazer. Não vais dizer: olha, dá-me 200 euros para um processador, né? Mas se assim for, ó tia do Luffy, dá aí 1500 euros para uma 3090. Pedir não custa, né? Os reruns é aquele ali. É este. Tá. É esse o canal. Está neste momento a passar a fit stream. Ou seja, estava a fazer exercício e estávamos a angariar dinheiro para a associação, uma associação de animais. Isto foi, fizemos no sábado passado e depois no domingo. Fui entregar mais de 130 kg de ração. Esse vídeo está também no YouTube. Podem no ver. Estão os dois no YouTube. Portanto, podem lá ver também, se quiserem. Irem ao nosso canal do YouTube, podem ver. Ou então dá-me 500 euros para o novo iPhone e 100 euros para o carregador. Sim, o carregador não custa 100 euros, pois não. Não me digas que aquilo custa 100 euros. Meu Deus. Para quem gosta de deixar o PC sempre ligado, ainda compensa fazer PC servers. Depende do que tu queiras, Frank, sinceramente. Sim, deve custar para aí 30 euros, na boa. 65? O carregador do AI Foge custa 65 paus. Luffy, tens que mostrar o contrário. Tens que mostrar que tu precisas do computador para a escola e te aplicas. Mas já. Seven, muito obrigado. Pois é, já. Não aparece notificação. Seven Clocker, muito obrigado aí pelo teu raid, amigo. Muito obrigado. Desculpa, isto agora não aparece. Eles acham que até 5 pessoas não interessa, portanto. Andas no FIFA também? Eu de vez em quando também vou até lá.
PJJ, como é que é? Tudo bem? Josca, boas. Frank Warrior, está tudo bem? Vicente, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Então bora lá, meter discos nesta máquina. Temos dois discos para colocar, um SSD e um HDD. Ora, vamos colocar o HDD. Onde é que a gente vai ligar os cabos? Para cima ou para baixo? Se calhar para baixo porque se esconde mais facilmente. Exatamente, é isso mesmo. Sim, Chado, posso fazer orçamento, claro que sim. Claro que sim. FIFA ou COD é o prato do dia na stream. Let's go. Obrigado por trazeres aí a malta. A conhecer a stream, caso não conhecessem. São todos bem-vindos sempre. Malta, estou a preparar também o novo programa em que vamos ter convidados na stream. Ainda não acabei o layout, portanto ainda não será esta semana com certeza. Também seja como for, ainda não tinha falado com o meu primeiro convidado, que é o Verde. Também tenho que saber a disponibilidade do rapaz, obviamente. Porque é que isto está tão apertado, pá? Como é que é, Dimsy? Tudo bem? Onde é Dimsy? Onde é as bandeiras de Portugal? Quem é que é? Está tudo bem contigo? Gostas de ramen? Não, ainda bem. Nem sei o que é, ó Code Warrior, sinceramente. Claro que não, Olaf, claro que não, por isso é que eu estou a dizer, vais juntando, meu, vais juntando, epá. Não podes nem deves os obrigar a nada, sequer, né? Se tiveres um desktop, podes sempre tentar melhorar esse com o dinheiro que tens. É a maneira mais fácil de se ter um PC melhor. Ainda esta semana, por exemplo, vendi uma gráfica usada de 70€, um rapaz que estava aí há bocado no chat, não sei se ele ainda está, ele mandou-me a configuração do PC dele e disse-me, olha, vê lá o que é que dá aqui para melhorar, por exemplo. Eu disse, epá, olha, um processador melhorzinho, que não deve ser muito fácil de arranjar, ou uma gráfica, de certeza. Ah, vê lá o que é que tens aí de gráficas. Recomendo-lhe uma. Ele está super contente com a gráfica, diz que o PC antes jogava em low e mal, e agora consegue jogar em ultra, parece outro PC, completamente diferente, não é? Noodles, ok, não sou muito fã de noodles, não. Mas se calhar se fossem feitos por ti, se calhar era bom. Acredito, pelo menos costuma ter excelente aspecto, ó Code Warrior. Noise45, o nome não me é estranho, eu acho que ele costumava passar por aí. Tuga, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. És de 1980? Ou o número é só random? Eu não sou de 1980, mas não sou muito longe. Noodles é bom. Epá, já comi, mas não. Mas aí está, eu provei daqueles. Provei daqueles de pacote, por assim dizer, né? Tipo, tiras a tampa, aqueces. Bang, bang, looky, looky. Gatuno, muito obrigado aí pelo teu bang. 1975, diz o Malacastro. És um nadinha mais velho que eu. Íamos comer ramen no Porto com um grupo de streamers, mas estava cheio o restaurante. Pois. Chapada nos ouvidos. É o Gatuno. O Gatuno chega aqui e quer assaltar a malta toda e faz uma barulheira do caraças. Na presta, né? Pois, não tem nada a ver com as calças, né? Como se costuma dizer. É como o sushi. Eu já provei sushi não sei quantas vezes. Mas é sempre quando vou àqueles restaurantes tipo chineses e não sei o que é que tem.
que é buffet, ou seja, comes o que quiseres. Já provei não sei quantas vezes. Eu cada vez que vou provar aquilo digo assim, deixa lá ver se desta vez já gosto mais disto. Mas nunca, nunca fiquei realmente a gostar daquilo. Mas quem percebe diz que sushi é bué bom se fores a um restaurante como deve ser de sushi. Portanto, nunca fui, portanto, não posso comentar muito. Agora é que deu para jogar a consola. Oh, tão bom! Consola. Não, não era essa a parte. Comer um kebab também não é mau. Bandido que deu tiro. Pois, o bom sushi tem que ser caro, pois. Normal. O que é que nos falta? Os cabos. Os cabos para ligar os dois discos. Vamos meter o SSD então no sítio dele. É um sítio aqui um bocado estranho. É aqui atrás. Estranho porque não tem uma maneira fácil de parafusar, mas... Mas eu acho que me desenrasco. Ou então não. Por acaso este está assim um bocado pós-esquisitoide. Yeah, também pode ser assim, pois é. Hoje, desta vez, nesta caixa, vou fazer diferente. Tentar assim. Assim fica ao contrário. Ao contrário é burro com água, né? É o que se costuma dizer. Aqueles ditados populares. A sério, Sose? Uma vez que comi comida indiana, parecia comida de pássaro, passei tão mal. O arroz de pato, também gosto bastante. Um chicken tikka masala. Comida da avó, até sabe a pato. Infelizmente já não tenho avós à bué. Só conheci uma avó. Os outros três, portanto... Uma avó e dois avós. Uma avó e dois avós, não os conheci. Só conheci mesmo uma. E obviamente já tinha alguma idade, portanto. Eu quando lhe dizia que ia para a explicadora, ela... Vais para a explicadora? Eu, pronto, está bem. Boa, vovó. Eu queria passar de processador AMD para Intel. Qual é a melhor opção? CPU mais board por um preço de 800 euros. 800 euros. Ora, então fazemos um orçamentozinho aqui num instantinho. 800 euros pode ir para um processador top Xuxa, na boa. Na boa. Tens uma ideia, por exemplo. Tens um Ryzen 7 3700X. Então nem precisas de mudar, meu. Não precisas de mudar. Ou esperas por vir os novos e depois fazes um upgrade e mantens a tua borda, a não ser que tenhas uma borda muito fatela. Senão até não precisas de mudar, tá, não estás mal servido. Mas pronto, eu deixei-te aí um i9. Que nesse caso nem precisas de memórias sequer. Porque já tens DDR4. Eu pensei que tivesses algo mais antigo, né? Eu não te mandei décima geração porque também não tenho ainda no site a décima geração colocada. Mas obviamente que se quiseres décima geração, também mais 50 menos 50...
Com certeza. Vais para um 10.900 ou assim. Acho que vou trocar este cabo, que isto tens 90 graus e os 90 graus ali não vai dar. Já tens uma B550? Estás bem servido, meu. Estás bem servido. Mas pronto, se queres gastar dinheiro, se podes gastar dinheiro, força. Muda, meu. Why not? Agora passei este cabo ali para trás, para ficar o mais escondido possível. Isto passa já assim. Custa 600, estás aonde? Espera, eu vou retirar aqui. Boas, SRB, como é que é? Tudo bem? Sim, mas não estás mal servido. Isso Intel ou AMD às vezes é uma questão de gostos, não é ai tal, com AMD tenho que fazer não sei o quê, eu tenho que fazer não sei o que mais. É a mesma coisa. Só às vezes panica à toa, né? Pronto. Alguns modelos podem aquecer mais um bocadinho, mas isso também. Nada que não se resolva com um coolerzinho porreirito e está a andar de moto. Ora, USBs. Vou tentar passar isto por trás da motherboard. Que é para ficar o mais escondido possível, como sempre. USB 3.0. Ei, dar aqui o jeitinho para entrar. Não aquece tanto, acho que é um bocadinho mais ao contrário, Josca. Por acaso até acho que é um bocadinho mais ao contrário. Mas aí está, depende. Se tiver um bom cooler, é diferente, né? Se comparares um bom cooler no AMD com um cooler de origem na Intel, se calhar tens razão.
Ora, HDD LED e Power LED. Que Sonic frio. Olha, enfia-te na cama e dorme. Se calhar tens solução. Não podes? Pronto. Atualmente Intel está mais quente. Oh, xí, carinho. Hot. Ok. Caso não tinha propriamente essa noção, mas. Está a 39. Tenho um 3700X e aquece um pouco. Mas pões um cooler bom e está feito. Pois foi o que eu disse. 5660 é uma boa temperatura. Não deves ter o cooler de origem também, né? Gira 56. Muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Estes molex é uma treta para se conectar. Mas enfim, está feito. Este também está feito. Falta só da gráfica que não deve levar alimentação. Não, não leva. Portanto, temos o PC quase montadinho na sua totalidade. Já aqui o espacinho para a gráfica. 40 graus num 7700. Isso é bom. Os 7700 eram um bocadinho quentinhos. Eram um bocadinho quentinhos. Acho que por culpa da massa térmica que tinham por dentro. Não é por fora, né, onde a gente vê, mas sim por dentro. Penso eu. Como é que é, Verde? Está tudo bem contigo? Ora, as temperaturas dependem de muitos fatores: cooler, airflow, temperatura ambiente, overclock. Pois. Exatamente. Exatamente. Um i7 8700 é bom para CS. Toda a bodega é bom para CS, mano. Depois há uns melhores do que outros, mas pô. Se um i7 não fosse bom para CS, meu Deus. Meu Deus! Se eu montei um computador mais barato do que esse processador e corre CS, como é que esse processador não ia correr CS, né? Hã? Meu Deus! Verde, apontamos para a semana se fazer a estreia do nas bancadas da Twitch. Não, não estou no Natal. Já não falta tudo, mas ainda não estou no Natal. O que é que dizes? Está a ganhar forma? Pá, falta ali as. Falta ali as webcams, obviamente, porque não tenho aqui nem a minha webcam nem nada, mas já está a ganhar forma. Se calhar próximo sábado. Se calhar próximo sábado. Digo eu. As coisas a gente fala melhor. O Icasa, é aqui esta maquinazinha. Está a fazer já a relembrar o Natal, que é para a malta começar já a fazer muitas compras na Império Multimédia. Oh yeah! Era bom, vamos lá ver como é que é este Natal, sinceramente.
Tenho um bocado de receio que a malta esteja. Continua aflita de guito e. Isto seja muito, muito, muito fraquinho mesmo. Enfim. Ora, o novo modelo da XT, preço e performance Intel, não deve haver, fazer melhor. O problema, os XTs ficaram mais caros do que outra coisa, sinceramente. Em termos de performance, deixaram um bocado a desejar. Ok, verde, ok. Estou a pensar se ainda tapa ali onde tem as letras o Orlando. Tu e eu vamos tapar, né? Basicamente as webcams. Aquela cena ali no meio é para vermos. É para vermos, tipo, se estivermos a ver algum vídeo, é que aqui no meio vai aparecer alguma coisa, né? Isto agora está a capturar o outro ecrã. Ah, não sei porque também não lhe apetece capturar. Pronto, também não interessa. Mas aqui o A fica mesmo à vista. Não sei se não tapa ali aquele A com alguma coisa. Nem que seja o símbolo da Twitch, por exemplo. Olha, se calhar só ali um símbolozinho da Twitch fica fixe. Não é? 3600X é bem melhor pelo preço. Sim, é um bocadinho inferior, mas também custa bem menos, né? Agora, não sei é se deixo ali sempre o espaço do ecrã, porque a ideia é também ter o chat lá na mesma. Aquilo está centrado. Só se eu puser para o lado para ter o espaço para o chat em condições. Não sei ainda. Ainda estou a trabalhar um bocadinho nisso. Um 3600X não fica muito atrás do 3700X. Pois não. Pois não. Alci, como é que é? Tudo bem? E aí eu? O programa vai se chamar Nas Bancadas da Twitch e os convidados, pelo menos inicialmente, vão ser viewers. Não vão ser streamers, vão ser viewers. É pela diferença. Furia Blocks, muito obrigado aí pelo teu follow, espero que gostes e participes. Mais uma vez a tentar fazer algo diferente para não fazer sempre o mesmo que os outros todos fazem. Nem que seja só porque sim. É claro, se a gente quiser ter muitos viewers é chamar um streamer conhecido, né? Mas. Né? Ah, é ao contrário. Então, Josca, estás a dizer, se soubesses, hoje poupavas 180€ e estás a dizer que queres gastar 800€ a melhorar. Deixa-te estar quieto, homem. Deixa-te estar quieto, não gastes 800€. Né? Mala Castro, a mim, super conhecido. LOL. Pá, já temos o primeiro, está confirmado. O segundo está convidado, não tenho resposta ainda. O terceiro e o quarto, eles ainda não sabem, mas vão ser convidados. Fúria, tivemos a montar este computador. Vou-lhe instalar o Windows. Antes disso, se calhar, vou fazer a atualização da BIOS. Vamos ver se temos alguma atualização para esta motherboard e aproveitamos e fazemos isso também. Aliás, não vou atualizar a borda agora. Se eu tiver BIOS para atualizar, atualizo depois e assim fico com mais um videozinho para fazer conteúdo. Para o YouTube. Prefiro, porque eu depois quando faço em live acabo por não salvar logo a cena e depois ando às aranhas à procura onde é que aquilo anda. Prefiro fazer o vídeo de propósito. Funciona-me melhor, sinceramente. Porque para cortar os vídeos depois nos VODs ou assim, acaba por dar mais trabalho. E exatamente, há uma atualização para isso.
Exatamente. Se a Juba não fizer o highlight, eu depois não consigo fazer. Não consigo. É uma questão de tempo, percebes? E depois esqueço-me. Depois já não sei onde é que tenho para fazer o raio dos highlights. No outro dia fizemos. Troquei os LEDs sem querer. Não era isso que eu queria fazer. Queria dar reset, mas isto não tem botão de reset. É para os LEDs. Nós no outro dia fizemos não sei o quê. Eu não fui fazer logo isso, porque acaba a live, vou para casa, vou almoçar e não sei o quê. À tarde chego, tratar das encomendas, embalar, faturar. Nananana, pronto, depois esqueço-me. E olha. Como é que é, Gongas? Tudo bem? Ora, não tenho rato. Preciso de rato. Ah, rato, rato, rato. Anda cá. Como é que é, Soares? Tudo bem? Já está montadinho. Isto não está a reconhecer o disco de 1 TB? Porquê? Não está a reconhecer o disco de 1 TB, malta. A ver se eu depois vejo o que é que se passa com o rapaz. O conectado está, portanto. Mas não vou estar agora a mexer, né, com ele ligado. Como é que é? Tudo bem? Só PCs coloridos aí hoje. Pois tem que ser. A malta gosta. Malta gosta de PCs coloridos, pá. Assim poupam na árvore de Natal. Ora, eu se calhar vou desligar a câmera aqui de cima. Ontem lancei mais um unboxing no YouTube. Assim que possível, vamos sempre tendo mais. Porque, pronto, preciso de crescer mais horas no YouTube. O objetivo é chegarmos às 4 mil. Estamos ainda com 1919, ou que raio é que é, portanto. O teu teclado não é RGB total, mas já faz cores, portanto, faz vermelho, não sei o quê, não sei o que mais, portanto. Já é meio caminho. Caixa da direita, vendem-se as duas. Esta é uma Corsair 465X. Se não me engano, 465X. Exatamente. É esta aqui. E o meu Juba RGB. Está aí, Soares. Está aí. Bem, ainda é meio-dia e 20, malta. O que é que fazemos? É, devia ter um saquito aqui para os parafusos. Tenho que arranjar aqui algum. Já aqui, olha. Rui, provavelmente só para o ano. Este ano já nem me preocupo com isso. Já nem vou procurar preços nem nada. Vem o Natal, vê como é que as coisas correm e depois logo vejo. Tenho que ver se faço. Se depois peço mais uns orçamentos. Pedi uns orçamentos de grados. Não fiquei lá muito satisfeito, sinceramente. Os teus gostos são sempre para as coisas mais caras. Pois. Cadilho, como é que é? Tudo bem? É assim, quando se tem gostos refinados, já se tem que contar com isso. Aquilo ainda tem ali um bocadinho de massa térmica, não se deita fora.
Que é bom é caro, sim, por norma acaba sempre por ser, sim. Mas o que é bonito pode ser barato, exatamente. Se for vindo da China. Por aí. Por aí. Malta, digam-me, que é que alguma coisa queiram fazer, queiram que eu faça? Se não, se for preciso, vou tratar de outras coisas. Vou preparar vídeos para fazer ou algo desse género. Faço uma live mais pequenita. Ontem já estivemos ali a testar umas cenas usadas. Tenho aqui mais uns charutos para ver. Faz o pino, já, é isso. Zinin, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Qual é que era o PC de ontem, Cadilho? Começa a ver os chatutos. Deve ser charutos, né? Sim, Gongas. À partida, sim. Que era problema da gráfica. Nós estávamos a fazer testes mesmo a material. E a gráfica ficou a trabalhar. Devia ser algum problema na própria borda, uma coisa assim, que não estava a aceitar, porque nós trocámos a borda e ficou logo a funcionar, portanto. Ou era da borda ou era do cabo, porque estava a utilizar um adaptador de HDMI para VGA, das duas uma. Era charuto, já. Sim, Suárez, ficou fixe. Esse vídeo eu devo fazer o upload para o YouTube ainda este fim de semana, digo eu. Hoje está bom no norte para. Para estar em casa e jogar no PC, força! Se fores comprar algum jogo da Epic ou assim, já sabes. Defender Score Tuner. Isso é que é importante. Ou Fortnite, comprar skins. Defender Score Tuner. Sempre. Já sabes, ainda bem. Ficou fixe. Basicamente foi um PC novo. O rapaz deixou-me aqui. A prenda, basicamente, ou seja, ele não quis levar isto, portanto, agora tenho aqui. Eu por acaso tinha curiosidade, ver se conseguia arranjar um processador para isto, montar um processador aqui para brincarmos um bocadinho com aquilo. Não custa nada. Quando não tiver nada para fazer, se calhar é o que eu faço. Meto ali um processador e brincamos um bocadinho com aquilo. Não tem gráfica, não tem nada, portanto tem que meter ali um processador, tem que meter ali uma gráfica, ou fica mesmo com a gráfica do processador, só porque aquilo também não é para fazer nada. Um disquinho, um SATA e chega. E chega. Está a andar. PUBG, cadilho, vê e pontos de exclamação jogos e vê se está um preço bacana na Instant Gaming e compra lá. Através do nosso link, se quiseres, dás uma pequenina ajuda para o canal. Mas pronto, é melhor que nada. Sim, Soares, mas eu por acaso não me faz falta. Eu tenho PCs a mais porque já tive Media Center na sala. Agora desisti de ter um PC a fazer Media Center na sala. Portanto, eu PCs até tenho a mais. Desses assim, charutos, né? Claro. Bom está quieto. Nem o meu já. Vai, não é mauzinho. Não é mauzinho. Sempre a queixar-se. Aprendi contigo. Que chata. Fogo. Hã? O quê? Que é que disseram? Não ouvi? Que mentira. Estou a brincar contigo. Sim, Cadilho, tenho.
Tenho. Tenho, por exemplo, a que vende mais é a da Xiaomi. E tenho uma destas, daí também já não precisar de um mini PC, né? Tenho essa assim, por exemplo. Tenho aqui uma outra um pouco mais barata. PCs, depois tamanho um bocadinho maiorzinho, obviamente. Monta-se algo tipo isto assim. Malta, cliente, só um bocadinho. TF, já te ajudo. Espera aí, desculpa lá. Bom dia. Em que nome é que ficou? Em que nome é que ficou? E sabe-me dizer qual é que era? É fixo ou portátil? Não, é daqueles de grandes. Deixa-me lá ver como é que isso está. Sim, tem aqui, tem. Eu já tinha feito testes a ele e eu acho que ele não tinha reparação e tinha ficado ali de ligar. Mas eu assim que consegui vou-lhe pegar novamente para ver se me recordo o que é que era e depois eu digo, dou-lhe uma ligadela na segunda-feira. Então faça-me isso, que senão eu Está bem? trago-lhe o outro. Se ele não tiver reparação, eu trago-lhe o outro. Deixa-me só confirmar o número de telefone a ver se está bem. Porque eu tenho a sensação que lhe tinha tentado ligar. Mas podia não ter rede ou uma coisa assim, às vezes pode acontecer e não. Eu não fiquei com o seu número, se calhar você. Já consegui instalar o Windows 98, porque ele, quando me deram, ele nem trazia o Windows News, portanto Sim, tinha sim, sim, sim. completamente às cegas. Porque aquilo teve a ver com um curioso como eu, né? Mas um bocadinho Menos entendido ou menos curioso. Pronto, resultado, ele trazia no disco rígido o sistema operativo. Sim. E a pessoa, à partida, foi-lhe pôr outro sistema operativo. Mas o que é que a pessoa fez? Em vez de aproveitar aquilo e fazer um update, não. Formatou o disco. Ao formatar o disco, ficou sem sistema operativo nenhum. E então eu te consegui já, porque tenho que ir à internet buscar os drives, e se calhar até os tirei, mas já não sei onde é que tenho, para instalar o coisa. Mas ele tem um 98, que eu sei que ele Ok. tem. Aquilo depois, eu nem sei o disco que ele tem, que eu depois é para pôr um disco, ou este, porque este, como é de triúdos, não dá para pôr naquele. E é verdade, para me instalar o Windows, o 10, ao ver, quanto é que isso me fica? A instalação são 40 €. São 40. Sim. E fica a trabalhar, preciso de pagar alguma coisa depois todos os anos àquilo? Não, Você consegue-me pôr aquilo? Windows é, fica, os 40 € é sem a licença, né? Se quiser a Pois. licença são 120 € 120. a mais. Exato. Ok. Então é depois digo-lhe. Pronto, mas eu Está bem, preciso-o a pronto. trabalhar. Ok. Então E segunda-feira a gente fala melhor, então assim sendo. pronto, então peço Ok. desculpa. Nada, Obrigada. obrigado eu, Dona Lourdes. Força, obrigado. Pá, eu realmente já tinha visto esta máquina, mas eu agora assim de repente nem me lembro o que é que isto tinha. Eu acho que isto nem tinha reparação ponto se lhe pegasse. Ou ponta, para onde se lhe pegue. Pois a senhora diz-me, tem lá outro, que tem o Windows 98, até me assustam. Windows 98. Meu Deus. Já, 98, tipo. Bem, eu se puser isto a fazer updates. Ah não, é neste. Ah, não pus o novo. Pus a pen do Windows mais antigo, portanto, já.
Rui, tenho umas webcamzitas, nada de especial, mas tenho umas em stock, sim. Nada de especial, mas não é má câmara. Isto é 720p, portanto, não é mazinha. O Second Edition é bem bom, por acaso é. Ora, tenho um portátil que funciona normal. Entretanto, comprei outro e deixei de lado durante o ano. Entretanto, lembrei-me de usar. Não quero que essa para meter música, mas ele já não liga. Então já não funciona, é normal. Funcionava. Exatamente, tu disseste que funcionava. Carrego no botão e desliga, assim instantaneamente. Nem chega a mostrar nada, sabe? A medida que possa ser, já limpei, tirei RAM, meti RAM. Liga e desliga. É, pode ser da bateria, pode não estar a receber carga em condições. É difícil dizer o que é, né? Sem fazer testes. Bem, eu acho que a live vai começar a lagar. Mas vamos ver. Se tivesse instalado com a outra pena, não lagava. Que a gente já tinha experimentado com esta. Já na altura de fazer o update para o 2000. Ganda Windows. Não, esse era horrível. Já lagou ali um bocadinho. E há gongas. Já está. Já reiniciei para parar. Já alguma vez visto. Se calhar já vi, meu, mas agora assim pelo nome, sinceramente. Boas, Ruben, como é que é? Tudo bem? Tenho em stock, sim. Não sei se tenho aí alguma aberta. Tenho, por acaso até tenho uma dessas aberta. Mas eu já fiz o unboxing disso. Já viste o unboxing no YouTube? Mas a bateria está lá, não consegues tirar, Soares. Não consegues ver bem? Também não sei se vais conseguir ver bem aqui, né? Tipo, agora. Mas vamos ver se conseguimos ajudar. Tem então, assim, em termos de tampa, a tampa é direito. Portanto, não tens aquele abaloado para amontoar cabos ali. Tem para aí um dedo de altura, na boa. Estás a ver? Os meus dedos cabem aqui debaixo. Portanto, dá na boa para passar cabos, os cabos por aqui. Se te deres ao trabalho disso, podes acertá-los todos assim, aqui, porque ele tem aqui estes sítios para arrumar as coisinhas todas. E fica à vontade, né? Se fores do género, gostas de fazer montinhos, também dá para desenrascar na mesma. Apertas um bocadinho e está feito. E está lá um montinho na mesma por baixo. Deu para perceber? Como é que é, Vlad? Está tudo bem?
Rip cabos. Não, eles estão bem na mesma, olha. Estão vivos ainda, olha. Lala! Até saltaram. Esta caixa ficou... Ah, já sei, já sei. Estava a pensar, porque é que esta caixa ficou de lado? Esta caixa nós montámos um PC cá, mas era... não cabia, porque a fonte era uma fonte extra gigante, por isso não dava. A caixa está boa. Estava na dúvida agora a pensar, será que a caixa está amarada? Mas não, a caixa está... está novinha ainda. Pois estás a ver, esses feedbacks assim, fiz um unboxing e tu não conseguiste ver isto ou aquilo, era importante eu tentar ir-me apercebendo dessas coisas e na próxima que fizer tentar correr melhor. Né? Tentar me lembrar de mais pormenores para mostrar à malta. Por exemplo, ontem no tapete que fiz, como era um tapete com RGB, fui filmar depois o tapete, sem luz, para se ver melhor. Pá. Não sei se o pessoal gosta, se não gosta, se... Um dislike já tive, portanto, alguém não gostou. É lidar, como diz o outro, é lidar. Também não me chateia nada. Sabes bem que nunca gosto. Ah, pronto, foi a Juba que foi lá meter o dislike. Ora, perfeito, é isso que é quando recebi, vou mandar vir uma para mim e uma para a minha Maria. Força, obrigado, oh Drex, obrigado. É, né, sós? E as cadeiras, meu? Cadeira? Para que a cadeira com RGB, man? Para que a cadeira? Qualquer dia até a sanita, que é para um gajo quando vai... Não falhar a sanita, deve ser. Para fazer o xixi às vezes até dá jeito. Um gajo vai assim à noite, assim meio a dormir, se calhar até dá jeito. Agora, que para arrear o calhau? Se os cabos aquecem também não é bom sinal, né, Spook? Como é óbvio. Isso já existe. Pois, eu já vi coisas desse género. Oh Drex, isso até eu. Isso até eu queria, digo-te já. No verão um gajo fica com as nalgas suadas, né? Portanto. Um arrefecimento. Baby! Até a luz do quarto RGB. Meu Deus! Ora, tenho sim, senhor. Tenho, Soares. Tenho, pois. Mete tu! Ora, tapetes de 900 centímetros. O que é que temos de tapetes de 900 centímetros? Não, milímetros. Qual é a medida do 3XL? Não, o 3XL é o que tem 1,22m, né? Então é o XXL. Ora, esse tem 91 e este tem precisamente o que tu queres, 900 por 400. Tens aqui um outro de 800 por 300 com RGB.
Ainda anda para aqui um ASUS. Esse ASUS tem 900 por 440. Pá, tapetes grandes é o que não falta já. Já estou a chorar de tanto rir. Então, o que é que se passa? Sacar RAM do Google. Bem bom! Oh! A malta que não descobriu isso não sabe o que é bom. Ora, vou antes que me esqueça tentar descobrir o que é que se passa aqui com o disco de 1 TB para ele não estar a ser reconhecido. Até logo, fica bem. Obrigado por passares por aí. Já sabem, de terça a sábado, das 11 à 1 estou cá sempre. Não sei que haja algum entrave para não fazer. Próxima semana vamos montar dois PCs, um acima de 5 mil euros e outro acima de 2 mil euros. Portanto, espero que estejam aí sempre atentos. Este fim de semana vamos ter quase certeza live stream também. Ainda não sei a que horas nem quando, mas quase certeza que vamos ter também. 500 GB de RAM. Ruben, há um PC da Apple que podes ter até 1,5 TB de RAM. Portanto, ainda estás muito fraquinho. Muito fraquinho mesmo. E a Soares, é uma maquinazinha simpática. Já falámos dela aqui várias vezes, mas esta semana voltaremos à carga com essa máquina. Pá, o disco está ligado, meu. Está tudo ligado. Vamos ver. Será que está falecido? É preciso azar, mas às vezes pode acontecer. Vou abrir aqui outro disco para testar. Colatra, muito obrigado aí pelo teu follow. Espero que gostes e participes. Ora, o Juba já está de volta. O Juba. O Verde já está de volta das pipocas. Não reconhece mesmo. Sim, mas este é novo. Diz que é novo, percebes? Ora, eu não gosto de pôr os discos a tocar assim no metal, em sítios alheios, portanto. De quem é essa máquina? Spook, mesmo que fosse alguém que estivesse aí no chat, eu não digo, a não ser que a pessoa queira, percebes? Mas que eu saiba, não vêem as minhas lives. Mete drive ótica, não dá, meu. A caixa não permite. Mesmo que o cliente quisesse, a caixa não permitia. Pois, ele este reconhece, portanto, este disco veio falecido. A sério, mano. A sério. Estava a pensar se lhe tirava. Se o tirava já, se o experimentava mais uma vez. Vai ser o mousepad novo do Fox hoje às 23h59. Ah, ok. As marcas preferem ter 20 à frente.
é o que é mais procurado. Não foi as marcas propriamente que fizeram a moda também, né? Ou foram, mas as pessoas quiseram que fosse assim, né? Esquece, este disco não está. Vou tirá-lo. Vou já meter este. Fica já. Fica já resolvido. Agora já ficou bom. Alguma pancada? Sim, podes comprar um leitor externo na boa, meu. Isso também não é por aí. Mas também, se quiseres um PC com leitor de CDs, não é por aí. Ainda se arranja, meu. O leitor nem 20€ te custa e é só uma caixa que não tenha, não seja assim tipo vidro à frente e pronto. E tens o PC como tu queres. Não precisas de te chatear por causa disso. Longe, longe mesmo. Vou para casa de um vizinho que tenha net. Roubas a net ao vizinho. CDs estão obsoletos já há algum tempo. Mas pronto. Ora, gestão de discos. Estás a gozar comigo, meu? Pus o um novo disco que ele não reconhece. Mas não reconhece que estás a fazer o pino? Opa! Vocês não se riam, meu. Está a gozar comigo. Qual é que é a lógica? Funciona deitado e em pé não funciona. Pedes os códigos da Fonezone a alguém e desenrascas com as netes dos vizinhos. Também é uma ideia. Epá, não está a dar mesmo, man. Foge-se. Tu estás a gozar comigo forte e feio, não estás? Tu estás a gozar comigo forte e feio mesmo. Agora liga este e este funciona. Não, Soares, ainda por cima um é Toshiba, o outro é Seagate, portanto nem dá para enganar, né? O problema é que nem sequer tem dados ainda, ó Ruben. Se tivesse, ainda se podia dizer que os dados estavam a dar leak, caíam. Népia, não está a funcionar. Isto só pode ser um problema ou dos cabos, né? Ou do cabo de alimentação ou do cabo SATA.
Digo eu, né? Dá quem diga que a informática é bem fácil. Não é que seja super difícil, mas às vezes é cada pincel, meu Deus! Se calhar o cabo de alimentação. Pois foi o que eu disse. Já. Que diz que é fácil, nunca programou para grandes empresas. Porta da board pode ser. Ah, poder pode ser tudo. Vou ter que tentar descobrir, né? É que agora ele não funciona este, mesmo assim, fora como está. Portanto, vamos começar a tentar retirar opções. Eu desconfio do cabo de alimentação. Às vezes pode ter ali um cabinho que não está a dar. Fazer bem contacto e não liga ao disco, por assim dizer. É dos LEDs. Aqui estes LEDs estão a atrapalhar o disco. O disco está desligado completamente. Não faz barulho nenhum. Nenhum. Agora está a trabalhar. Será aqui esta ficha? Já. Era ali o cabo vermelho que estava um nadinha para dentro. Está reparado. Pronto, já aqui temos disco. Desliga. É ali o cabo SATA, estava um nadinha puxado para dentro e não estava a fazer connect. De certeza. Aposto os meus tintins. Estou a brincar. Como é que é, Mocas? Tudo bem? Eu. Já, está a funcionar. Como é que é isso? Tudo bem? Ah, sim, senhor. Pá, mas como isto estava numa posição que não dava bem para ver, né? Eu achei estranho, disco novo, podia não estar bom, mas pode acontecer, claro, né? Só que depois, ainda por cima, pus ali outros. E o outro funcionou, né? Funcionou quando estava aqui de fora. Portanto, ok, é do disco, né? Está vivo, que eu estou a ouvi-lo a acelerar. Já almocei, é sábado, 5 estrelas. Oh yeah! Às vezes um puxão no cabo faz com que. Sim, pode ter sido aqui montar ou desmontar ou de fábrica, não ficou bem cravado no sítio. Pronto, já cá está. Cria partição, novo volume simples, pimba pimba, está feito. Já posso ir guardar outra vez este Seagate.
se fosse SSD não fazia ruído. Não chegávamos à conclusão tão facilmente, se calhar, por causa de ser um problema a alimentação que não estava a chegar lá. O que tivemos de fazer foi e monta, desmonta, e monta, desmonta. Aperta. Se fizer barulho, está bom para ir para o lixo, pois. Também é verdade. Por acaso já tive dois SSDs meus que faleceram. Isto está em modo árvore de Natal, literalmente. Menos um bocadinho, pronto. Pronto, está feito. É 1 hora, certinho e direitinho. Claro, é mesmo assim, a pré-midi. Tem que saber qual é que é o parafuso, não é só parafusar. Não é só parafusar. Né? Scramble! Ganda Scramble! Isto é que é, o gajo vai-se embora, mas vai-se embora do peito cheio. Amigo, coração, muito obrigado. 10 mesinhos, 10 mesinhos já. Maldinha, hoje é dia de Seródio on the house. Né? Hoje é dia de Seródio on the house, portanto, malta, 30 segundos e vamos fazer um raid a seguir para o nosso modo de Seródio e vamos mandá-lo pôr os óculos 3D. Ou os óculos de sol. Os óculos de sol é mais giro. 30 segundos, malta, vem já. Até começa a escrever Stream Elements neste PC e abre logo. Abre logo o do Seródio. Vamos lá escolher qual é que é o grito que a gente lhe vai mandar. Este é fixe, né? Pode ser este. Fazer login, pimba, bora. Quem tem o emote do agora aguenta, mandem o agora aguenta. Quem não tem, hashtag agora aguenta. Bora lá, maltinha. Ele está a jogar GTA San Andreas. Quem é que não jogou San Andreas na sua infância? Toda a gente. Toda a gente teve que jogar San Andreas, não é? Malta, coração, muito obrigado aí pela vossa ajuda. Obrigado aí pelos subs, pelos bits. Acho que foi só isso. E pela vossa companhia, que é a mais importante sempre. Fiquem bem e obrigado. Já sabem, hashtag agora aguenta ou o emote quem tiver. Fiquem bem, obrigado. E let's go!
Já vos disse que eu me assusto assim. Opa! Ai, que botaria! Já vou falar, Rodrigo, vem de mim. É, mas parei sem querer, eu juro, parei sem querer. Vai fazer a rede na curva? Opa, agora aguenta, vês? Agora aguenta. Estou descolado, Rega, matei sem querer. Foi sem querer, juro que foi sem querer. Não quis matar. Oh, cara, cala a puta da boca, deixa chegar. Fall Guys. Cara, esta foda. Vão falar do quê, pá? Não sei se consigo. Rex. Rex, obrigado por falar. Não consigo ler os óculos. Desculpa lá, mano. Maldinha, fiquem bem, obrigado. Está ali entretido. Falar com o Serodi. Tchau, fui!